¡Qué dolor de garganta! ¿A quién le voy a pedir que me quite este dolor? El santo que se conmemora hoy es el patrono de las enfermedades de la garganta. ¿Hasta patrono de las enfermedades de garganta hay? Pues sí. Y eso nos muestra cómo Dios, que está dispuesto a atender cosas tan pequeñas e insignificantes, nos puede atender en las cosas más importantes y más grandes de nuestra vida. Es lo que el doctor Plinio hoy nos va a enseñar. No começo de fevereiro, nos primeiros dias de fevereiro, a festa de São Brás, que era bispo e que, a cuja intercessão a Providência ligou a graça especial de atender aos males da garganta. E o bispo implõe a vela em forma de X, como o bispo padre, né? Encosta no pescoço e tem uma oração latina que diz pouco mais ou menos, foi pela oração de São Brás, bispo, que seja protegido dos males da garganta, qualquer coisa. Vale a pena, tem tanta importância assim, a gente se defender de uma pequena dor de garganta, na meio-olhô, a gente ter tal medo de dor de garganta, não é mais heróico a gente passar por cima disso? Eu também não acho que isso seja heroísmo. Eu acho que o começo de todo heroísmo é o bom senso. Se uma dor de garganta incomoda, e se pedindo a Deus que não nos dê essa dor de garganta, Ele manifesta para nós a sua misericórdia, com isso você pode estabelecer, de nossa parte em relação a Ele, um teor de oração, de relações, de carinho, de afeto filial, de confiança especial. É por esta razão que nós vemos tantas e tantas vezes orações pedindo coisas insignificantes e que são atendidas. É que Deus quer nos mostrar que por meio dos rogos de Nossa Senhora, Ele é nosso Pai. E é nosso Pai até para as coisas pequenas. Como há um pai com um filho, que dá uma coisinha pequena para seu filho, se o filho precisar. E por esta forma também aumentar a nossa confiança de obtermos as coisas grandes. Sobretudo a mais preciosa das confianças, que é a seguinte. Deus nos criou para nós irmos ao céu, para nós darmos glória a Ele por toda a eternidade. Se Ele é tão bom que atende os nossos pedidos materiais, quanto mais atenderá os pedidos para a nossa alma. Então, nós devemos, na bondade dele em atender os nossos pedidos materiais, encontrar uma fonte de confiança de que ele atenderá nossos pedidos espirituais. Na vida espiritual, uma das coisas mais delicadas é a perda da qualidade da confiança, mais nocivas. Há pessoas que se habituam a certo pecado e ficam tão atoladas nesse pecado que perdem a esperança de sarar desse pecado. E quando dizem, mas por que você não pede a Nossa Senhora? Você pode sarar desse pecado? A resposta que a pessoa dá, olha aqui, eu estou tão atolado nisso que eu não tenho nem vontade de sarar desse pecado. De maneira que Nossa Senhora também nem me ouve. E entre ela e eu, as barreiras estão de pé. De maneira que não temos contato nesse ponto. Eu posso pedir outras coisas, mas nisto, nem eu peço, nem ela me atende. Eu estou desanimado. Há gente que chega a esse extremo. E às vezes chega a esse extremo, não contra defeitos gravíssimos, mas contra defeitos pequenos. A pessoa desanima de corrigir. Aí está a Providência, atendendo-nos em coisinhas, para nos ensinar a não fazermos esse raciocínio, que é o mais errado dos raciocínios. Eu devo dizer o seguinte, se eu tenho um defeito e não tenho nem vontade de corrigir o meu defeito, eu devo pedir a ela que me dê vontade. Se eu não tenho vontade de ter vontade, eu devo pedir a ela que me dê vontade de ter vontade. Mas eu nunca devo deixar de pedir a ela aquilo que me põe em rumo a ela, que me põe em direção a ela. E ela sempre atende. Ela pode demorar, mas sempre atende. E quanto mais ela demora, mais é abundante, mais é rico, mais é generoso o atendimento.
Deus faz conosco como às vezes certos pais fazem com as crianças. A criança pede uma coisa, o pai tem vontade de dar, mas finge que não dá importância o pedido para a criança pedir várias vezes. Em receber vários pedidos, o pai se regala e no fim dá duas, três vezes mais do que a criança pediu. Assim faz Deus conosco. Deus às vezes adia, atrasa, a gente pede durante muito tempo. Afinal, quando vem, vem algo de muito melhor do que nós supunhamos. Afinal, quando Deus concede, concede exuberantemente, ele concede esplendidamente pelos rogos de Maria. Então, fica aqui a oportunidade para eu insistir, a propósito dessa recomendação das Velas de São Brás, insistir em que os senhores peçam essas coisas. Por exemplo, se alguém tem incômodo de dor de garganta, peça a Nossa Senhora que tire. Os senhores dirão, bom, e se for a vontade dela que fique a dor de garganta? Aí é diferente. Ela, se for a vontade dela, ela faz demorar a dor de garganta. Então, nada de rabugice. Os senhores até agradeçam a ela a dor de garganta que ela mandou. Peçamos tudo o que quisermos e aceitemos tudo o que ela mandar. Muita confiança na Senhora, muita veneração e muito respeito, é claro. Mas muita confiança, muita liberdade de alma é o essencial para nós termos diante dela a impostação que devemos ter. Y si le gustó este video, no se olvide de suscribirse a este canal, dejar su like, activar las notificaciones en la campanita para no perderse ningún video. Comente y comparta con sus amigos y familiares.